Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje a minha amiga tá muito estressada. Eu ouvi um barulho. Nós duas ouvimos um barulho lá fora. Tá. Nós vai gravar tudo pra vocês. Gente, eu vou sem meu chinelo. Ai, se nós encontrar alguma coisa, eu já corre rápido. Liga o ventilador. Para de... Gente, nós encontramos um monstro. Nós encontramos um monstro. Gente, Essa aí é tão inteligente. ai meu Deus. Tá bom.